Dono de uma voz potente e um grande talento, ele foi um dos mais importantes atores do Brasil. Interpretava com grande categoria papéis de homens duros e coronéis nordestinos. Vamos falar agora do ator e dublador Castro Gonzaga. Francisco de Paula Gonzaga nasceu em Cravinho, São Paulo, no dia 28 de janeiro de 1918. Iniciou sua carreira na televisão no final dos anos 1950, em teleteatros na TV Tupi. Com a inauguração da TV Excélsior, atuou em diversas telenovelas da emissora, até o seu fechamento em 1970, quando se transferiu para a TV Tupi, onde atuou em 4 telenovelas: Toninho on the Rock, A Selvagem, Bellamy e Revolta dos Anjos. Em 1973, transferiu-se para a TV Globo, estreando em O Semideus, novela escrita por Jeanette Claire. Na emissora carioca, teve grandes momentos, como o coronel Amâncio de Gabriela, o nostálgico fazendeiro Sebastião de O Grito e, principalmente, em Saramandaia, onde brilhou na interpretação do excêntrico coronel Zico Rosado, que soltava formigas pelo nariz quando ficava nervoso. Ao todo, Castro Gonzaga marcou presença em mais de 40 trabalhos na TV Globo e também atuou em telenovelas da TV Manchete e TV Bandeirantes. Participou das novelas A Sombra dos Laranjais, Sinhazinha Flor, Gina, Memórias de Amor, Os Gigantes, Marina, Ciranda de Pedra, O Homem Proibido, Paraíso, Voltei para Você, Dona Beija, Pacto de Sangue, Felicidade, Quem é Você, Malhação, Por Amor, O Cravo e a Rosa, Kubanacan, Da Cor do Pecado, Alma Gêmea, Bang Bang e as minisséries Grande Sertão Veredas, Memórias de um Gigolô, República, Teresa Batista, Anos Rebeldes e Labirinto. Além de atuar em novelas e minisséries, foi ainda por conta de sua excelente voz um requisitado dublador. Seu último trabalho na televisão foi na telenovela O Profeta, de 2006, na TV Globo. O ator morreu em Petrópolis, Rio de Janeiro, no dia 2 de outubro de 2007, aos 89 anos de idade, por falência de múltiplos órgãos.